Para você que nos acompanha aqui no Rápido no Ar, na tarde dessa quinta-feira, dia 11 de maio, trabalhos de equipe Rocan da Polícia Militar, Cabo Camilo. Veículos recuperados, pertences também recuperados, dois criminosos presos. Como que foi esse trabalho? Boa tarde. Boa tarde, Veloso. Exatamente. Produto de um Honda Civic, produto de roubo, na data ontem foi localizado, bem como outros pertences aí de um roubo do mês passado de uma loja de roupa. Hoje, durante o desenvolvimento da operação Fiscalização de Trânsito e Prevenção Primária, foi irradiado via Copom que esse veículo Honda Civic, produto de roubo, né, data ontem, praticado por dois indivíduos, estaria abandonado ali pelo bairro Village. Diante dos fatos, deslocamos para averiguar a situação do veículo, se havia alguém próximo dele ou não. Durante o trajeto, foi reiterado que um Gol preto ocupado por dois indivíduos estavam rondando esse veículo Honda Civic. No local, conseguimos visualizar esse Gol e, na tentativa de abordagem, começaram a empreender fuga em alta velocidade por diversas ruas do bairro Village e Santa Adélia. Quando próximo da saída ali do Santa Adélia para a rodovia, foi possível ver o condutor arremessando algo próximo à sinalização de pare. Continuou esse acompanhamento pela rodovia e logramos êxito em abordar no retorno, ali próximo ao condomínio Ilha de Bali. Com eles, né, abordados dois indivíduos, com eles nada de ilícito foi localizado. Porém, no interior do veículo, foi verificado que havia várias peças de skate, acessórios de skate, bem como acessórios de aparelhos celulares e tablets. Indagados os indivíduos sobre o que haviam arremessado durante o acompanhamento, o condutor de pronto confessou que era a chave do Honda Civic. Confessou também a autoria, junto com seu parceiro que estava ali presente, que a autoria do roubo em data ontem. Indagado sobre aqueles outros produtos, aqueles outros acessórios encontrados dentro do veículo, confessaram também, que eram produtos de roubo do mês passado, data 17/4, de uma loja de roupa situada ali na rua Jacob Fanelli. E diante dos fatos, indagamos também sobre o armamento utilizado, bem como o restante da mercadoria, quais informaram que estaria nas suas respectivas residências. Na casa do passageiro, foi localizado a réplica de arma de fogo, um celular produto de roubo do Honda, né, da vítima do Honda Civic, uma balaclava e fitas Hellermann, né, aquelas forca-gato, vulgarmente conhecido. E na casa do outro, do motorista, foi localizado grande quantidade de roupas, acessórios de skate, em várias mochilas, em cima do seu guarda-roupa. Junto ao proprietário do Honda Civic, o senhor chegou a falar com ele se esses criminosos foram violentos no momento do ato do roubo? Sim, a gente contactou tanto com o proprietário do Honda Civic quanto da loja de roupa. A vítima do Honda Civic informou que foram muito violentos. Inclusive colocaram ele de joelho no chão, amarraram e colocou o armamento, né? Porém ele é um simulacro, a vítima não sabia, né? Apontando em sua cabeça, encostando na sua cabeça. A todo momento bem agressivos os criminosos. Cabo, vale salientar também que nas últimas semanas a cidade de Limeira está sofrendo com uma onda de roubos e furtos. Que a população coopere com a polícia, que a denúncia e a participação da população é que faz o trabalho da polícia também, fortalecer o trabalho da polícia na localização e apreensão desses criminosos, né? Sim, exatamente. Sabemos que é um momento difícil para todo cidadão de bens. Porém, o que a gente pede para as pessoas, caso sejam vítimas, tentarem passar o máximo de características possíveis que acabam colaborando no decorrer do andamento das ocorrências, em abordagens. Inclusive, a gente localizou no veículo, né, só para título de curiosidade,
as vestimentas utilizadas, né, na prática dos dois delitos. Então é importante a gente ter imagens, ou caso não tenha as imagens, saber passar o máximo possível de característica de cada um para poder ajudar, a cooperar no trabalho da Polícia Militar. Dá para notar também, Cabo, para os policiais, vocês que têm bastante conhecimento com arma de fogo, vai reconhecer que aquela arma ali é uma réplica, mas para quem não conhece, a semelhança dela com uma arma verdadeira é muito grande, né? É muito grande, é muito parecido. Então a gente recomenda a não reagir, porque a gente, na hora do vamos ver, né? Vamos vulgarmente falando, a gente não sabe o que é de verdade e o que é de mentira ali. Por conta de adrenalina, emoção, a gente não consegue distinguir. Então, na via das dúvidas, não, é bom não pagar para ver se é real ou não. Quanto à procedência do veículo Gol utilizado por eles nesses crimes, já foi consultado qual a procedência do veículo? Sim, logo na primeira abordagem, né, a gente conseguiu verificar a situação do carro. É um carro lícito, né, devidamente registrado, inclusive está registrado no nome do avô do condutor, do cara que estava dirigindo, né, do motorista. Poxa, ele utilizava então o carro do avô para cometer crimes. Exatamente. A que ponto chegamos, né? Provavelmente o avô não tinha ciência então que o neto utilizava o veículo para cometer crimes, né, Cabo? Provavelmente não. Qual é a equipe da Polícia Militar que fez trabalho, Cabo? Equipe de Rocan, Cabo PM Felipe, Cabo PM Camilo e segundo pelotão de Força Tática. Muito obrigado, Cabo Camilo, pelas informações e meus parabéns pelo trabalho. Obrigado, disponha. Os dois já foram recolhidos até a carceragem e ficarão então à disposição da Justiça. Sempre conectando vocês com as informações da cidade de Limeira, repórter Veloz para o Rápido no Ar.